Oi, galera. Ai, o bicho tá me ligando. Eu já volto, tá, gente? Cheguei, gente. Agora a gente vai gravar. Ele não para de mandar mensagem. Agora eu vou ser bebê pra ver se. Tô com fome, vou comer já agora. Vou pegar um lanchinho. Agora eu preciso tomar. Eu vou aqui na cafeteria ver se tem alguma coisa pra comer. Aqui tem. Desastrado aqui. Ai, que tu fazer? Agora eu saio daqui. Eu vou lá no aniversário. Hoje tá chovendo, tá? Vou ver se o Ando tá aqui. Você vai andar? Tchau, galera. Sejam no meu canal. Ative o sininho. Ative o sininho. Deixa o like, tá? Pra me ajudar. E tchau.